Fernanda Kell arrasou em mais um ensaio de moda. Desta vez, porém, pouca gente ligou para a roupa que a ex-BBB e apresentadora estava usando. O que chamou a atenção mesmo foi a barriga seca e a cinturinha da loira. Os registros levaram a Bela a ter milhares de curtidas no Instagram. Inclusive de famosas. Gataa, escreveram os perfis de Nayara Azevedo, Didi Wagner e Simone Simaria.